Boa noite, senhores. Cumprimento a todos os vereadores presentes, os que nos assistem através da TV Câmara, pelas redes sociais Facebook, YouTube, pela retransmissão via fanpage no Facebook do Papa Anduva Notícias, Correio do Codestado, Hebe Rádio Fronteira, Hebe Rádio Falou 87.9. Hoje, no dia 13 de abril de 2023, por haver coro legal e sob a proteção de Deus, dou aberta a presente sessão. Solicito ao primeiro secretário para que efetue a leitura da ata número 012/2023. Ata número 012/2023. Ata da 12ª sessão ordinária da 10 sessão legislativa realizada em 11 de abril de 2023 às 19 h Aos 11 dias do mês de abril do ano 2023 reuniram-se na sede da Câmara Municipal de Papanduva às 19 h da 12ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 17 Legislatura e seguintes vereadores: Alexandre Miguel Graboski, Ernildo Celink, Jaqueline Tabalipa de Almeida Balena, Jefferson Schuppel, Maria Silveira Sena, Marli Meireles Preste de Luca, Moisés dos Passos, Sandra Aparecida da Silva e Valdecir Vanesque Branco. Sob a presidência do vereador Jefferson Schupp, foi verificado o horário regimental e coro legal. Invocando a proteção de Deus e em nome dos poderes constituídos, declarou aberta a presente sessão. Na sequência, o senhor presidente informou que excepcionalmente seria dispensada a leitura da ata número 011/2023 da sessão anterior, a qual já havia sido disponibilizada previamente de forma eletrônica a todos os vereadores. Desta forma, foi colocada em discussão e votação a ata número 011/2023, sendo aprovada. Em seguida, solicitou o primeiro secretário que para que efetuasse a leitura da resolução número 06/2022, que cria a galeria Lilás no âmbito da Câmara Municipal de Pampulha e da outras providências. Após a leitura, convidou para fazer o uso da palavra o ex-vereador César, Sr. César Augusto Bussolar dos Santos, proponente do decreto legislativo que deu origem à Galeria Lilás, cujo objetivo é de manter o registro histórico da participação feminina na trajetória política do município. Em seguida, foi dado início à inauguração da Galeria Lilás, sendo convidadas as vereadoras da atual legislatura Jaqueline, Balen, Jaqueline Tabalipa de Almeida Balena. Maria Ângela Silveira Sena, Marlipe Meireles Preste de Lucas, Sandra Aparecida da Silva e o ex-vereador senhor César Augusto Bussolar dos Santos, para encerrar a galeria que apresenta as fotos das dez vereadoras que estiveram à frente, que estão à frente do Poder Legislativo Municipal. Na sequência, passou-se a entrega das moções e das placas em homenagem às mulheres que fizeram parte, que fazem parte do Legislativo Papanduvense. O senhor presidente registrou a ausência das homenageadas, senhora Alzira Povaluc, eleita vereadora da 8 oitava legislatura, senhora Maria Staido Novinski, eleita vereadora da nona, décima e décima primeira legislatura, senhora Marisa das Graças Veiga, eleita vereadora da 14 quarta legislatura, e senhora Dijana Paula Matoski, eleita vereadora da 15 quinta legislatura, sendo as ausências devidamente justificadas. Dando continuidade, o senhor presidente convidou para receber a homenagem pela. Representação Feminina na História da, do Legislativo, a senhora Mari Cleide Ullmann, eleita vereadora da 11ª Legislatura. A senhora Sandra Aparecida da Silva, eleita vereadora da 12ª, 13ª e 17ª Legislatura. A senhora Jacinta Mikalovitch, eleita vereadora da 15ª Legislatura. A senhora Jaqueline de Tabalipa de Almeida Balena. Eleita vereadora da 17a legislatura, a senhora Maria Ângela Silveira Sena, eleita vereadora da 17a legislatura, e a senhora Marli Meireles de Luca, eleita vereadora da 17a legislatura. ato contínuo convidou a senhora Mari Clay de Human, terceira vereadora eleita do município de Papandua, para falar em nome das homenageadas. Após o pronunciamento, foi dado início à inclusão das fotos dos vereadores César Augusto Bustolar dos Santos e Valdecir Vanesque Branco na galeria dos presidentes do Poder Legislativo. Sendo convidados o ex-vereador César Augusto Bolsonaro dos Santos, presidente no período de janeiro de 2021 a julho de 2022, e o vereador Valdecir Vaneschi Branco, presidente no período de agosto a dezembro de 2022, para a inclusão dos seus quadros na galeria dos presidentes do Poder Legislativo. Cumprida a formalidade, o senhor presidente convidou o pastor Eliezer Pereira, presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, para fazer um breve pronunciamento. Após o seu pronunciamento... Seguido pelo momento de oração, o senhor presidente convidou para fazer uso da palavra o prefeito do município de Lopanduva, o senhor João Jaime Ancoski. Encerrando os pronunciamentos, passou o seu grande expediente, espaços destinado às manifestações dos senhores vereadores, sendo por ordem de inscrição concedida a palavra a vereadora Marli De Luca, que após os cumprimentos cordiais agradeceu ao ex-vereador e ex-presidente César Augusto Bussolar dos Santos pelo reconhecimento e lugar de destaque na galeria, sendo incentivo para prosseguirem referenciou que em 1932 as mulheres conquistaram o direito de votar, graças à movimentação de duas grandes líderes, ressaltou a importância de as mulheres ter atitudes para para conquistar os seus direitos e o seu espaço na política. Parabenizou o município de pelos 69 anos de emancipação política administrativa e informou que na data de hoje prestigiou a corrida rústica que contou com a participação de alunos de várias escolas do município. Que demonstraram força, determinação e, acima de tudo, vontade de vencer. Agradecer a oportunidade. Na sequência, a vereadora Maria Ângela Senna, cumprimentando a todos, iniciou reportando que faz cerca de 90 anos que as mulheres conquistaram o direito ao voto. No contexto histórico, é pouco tempo e a mulher ainda sofre discriminações na política. Citou que somente 17% dos casos eletivos são ocupados por mulheres e, e considerando a cota de gênero, que sabe. Quem sabe um dia será 30% de candidatos homens e 70% de candidatos mulheres. Agradeceu especialmente as mulheres que, a, que as precederam na política, mulheres valorosas que as encorajaram e que realizaram um bom trabalho. Enfatizou que como vereadora a vontade é ver o município crescer e seu trabalho que estão fazendo aqui hoje servir para encorajar mais mulheres na política já terá valido a pena. Na sequência, a vereadora Jaqueline Balena, cumprimentando a todos, falou do seu orgulho de fazer parte do Legislativo Papanduvense. Destacou que foram as mulheres que as que as antecederam na política, que as incentivaram e as encorajaram nessa trajetória. Agradeceu a todos os papanduvenses que confiaram nela e que se sentem muito orgulhosa em de representá-los. Destacou que ficou emocionada pela homenagem, principalmente pelo fato das mulheres ainda serem discriminadas na política. Iniciando na campanha eleitoral, quando muitas vezes são questionadas, se darão conta. Enfatizou que estão aqui justamente para provar o quanto são capazes e quão estão no caminho certo. Agradeceu ao ex-vereador César Augusto Bolsonaro dos Santos pela homenagem. Na sequência, a vereadora Sandra Silva, após os cordiais cumprimentos, iniciou agradecendo a emocionante homenagem, especialmente pela data de hoje que comemora seu aniversário no município de Papanduva. Agradeceu ao ex-vereador Cezinha pela iniciativa e aos demais vereadores que aprovaram o projeto. Ressaltou que fazer parte da galeria é fazer parte de uma linda história, onde tem muito orgulho de ter sido eleita vereadora por três mandatos e ter contribuído de alguma maneira para o progresso e desenvolvimento do município. Disse para as mulheres homenageadas que fazer parte dessa história em um país que a participação das mulheres na política ainda é minoria. É um ato de coragem e inspiração para que outras mulheres também participem da política. Registrou a sua gratidão primeiramente a Deus por estar aqui e por tê-la abençoado nessa missão. A sua família que sempre a apoiou, aos amigos especialmente a todos os papanduvenses que depositaram confiança em sua pessoa, dando a oportunidade de representá-los por três vezes. Dedicou a homenagem a todos os papanduvenses que são a razão desta conquista. Parabenizou todas as mulheres homenageadas e parabenizou pelos 69 anos de emancipação política administrativa do município de Papanduva, declarando que é uma honra e orgulho fazer parte dessa história. Na sequência, o vereador Branco, cumprimentando a todos, parabenizou as ex-vereadoras ex e as atuais pela merecida homenagem na Galeria Lilás. Destacou que conquistar o voto eletivo não é para qualquer um, precisa ter nome e história. Parabenizou o município de Papanduva pelos 69 anos de emancipação política administrativa, dos quais 48 anos está vivendo nessa cidade, com muito orgulho contribuindo para o município no Legislativo e também como funcionário público trabalhando há 33 anos na área da saúde. Agradece a Deus por tantas oportunidades. Na sequência, o vereador Alexandre Grabos citou que hoje é um dia de celebração na Câmara dos Vereadores e no município. Parabenizou a mulher, as mulheres homenageadas e disse que é uma satisfação ter hoje quatro mulheres no Legislativo Apandovença, sendo que já teve cinco mulheres quando a suplente Ericléia Bordignon assumiu ficando a maioria, sendo um fato inédito no município de Papanduva. Parabenizou o município de Papanduva por 69 anos de emancipação política administrativa e agradeceu aos papanduvenses pela oportunidade de estar aqui hoje representando 20 mil pessoas. Parabenizou o vereador Cezinha pela iniciativa da Galeria Lilás, homenageando as mulheres que fizeram e fazem parte do Legislativo Papanduvense. Na sequência, o vereador Ernildo Selinck comentou sobre a sua satisfação de morar no município de Papanduva há 50 anos e que é a cidade do Planalto Norte que mais cresce. Comparado às demais cidades, parabenizou as mulheres homenageadas e o ex-vereador Cezinha pela justa homenagem. Reportou que hoje, além do dia do município, comemora-se o dia do prefeito. Comentou sobre o governo do, do prefeito em exercício Jaime e afirmou que confia na sua capacidade de administrar o município. Na sequência, o vereador Moisés Passo citou que hoje é, é um dia mais que especial em razão da homenagem às mulheres políticas da nossa cidade. Resgatando. E preservando a história dessas parlamentares, parabenizou o ex-vereador Cezinha pela iniciativa e rendeu as suas homenagens a todas as mulheres, destacando que com certeza mais mulheres passarão a integrar a galeria. Parabenizou o município de pelos 69 anos de emancipação político-administrativa e a todos os papanduvenses. Na sequência, o vereador Jefferson Chupel mencionou que hoje é um dia muito especial para o município de Papandúvio que comemora 69 anos de emancipação político-administrativa declarou que estão hoje aqui pelo amor pela cidade e que vão contribuir o máximo para o seu desenvolvimento. Em nome da Câmara de Vereadores, parabenizou o povo papanduvense e afirmou que vão continuar trabalhando pelo progresso do município. Parabenizou o ex-vereador César pela iniciativa da Galeria Lilás, reconhecendo a importância das mulheres na política. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente agradeceu a presença de todos encerrando esta, marcou a próxima sessão para 19 horas do dia 13 de abril de 2023. Na sede da Câmara Municipal, em caráter ordinário. Sala das sessões, 11 de abril de 2023. Jefferson Schuppro, presidente, Alexandre Miguel Grabosso, primeiro secretário, Moisés dos Passos, segundo secretário. Ata número 012-2023 está em discussão. Em votação. Ato foi aprovado por todos os vereadores presentes. Solicita ao primeiro secretário que efetue a leitura dos demais expedientes. Indicação número 056/2023. A vereadora que ao é presente subscreve usando as prerrogativas regimentais indica ao chefe do poder executivo municipal a necessidade da inclusão de uma ponte ou galeria na rua Graciliano Machado que interliga o bairro Tabalipa ao centro nas proximidades da residência do senhor Wilson Tabalipa. Indicação número 057/2023. A vereadora que o presidente subscreve, usando anos prerrogativas regimentais, indica o chefe do Poder Executivo Municipal para que envie ações junto à Estatal dos Correios, no sentido de que amplie as áreas de abrangência de entrega de correspondências no município e também para que seja ampliado o horário de atendimento ao público em razão do movimento considerável de clientes que se dirigem à agência para, além de receberem as correspondências, solicitar outros tipos de serviço. Sala das Sessões 13 de abril de 2023, Maria Ângela Silveira Sena, vereadora. Moção de pesar número 07/2023. Moção de pesar aos familiares de Janete e Ribeiro pelo seu falecimento ocorrido no dia 12 de abril de 2023. De iniciativa do vereador Alexandre Grabó, subscrita pelos demais vereadores. Ofício número 02/2023, Departamento de Recursos Humanos. Prezado senhor, cumprimentando cordialmente dirijo-me a vossa senhoria, para solicitar a indicação de um representante da Câmara de Vereadores do município de Papanduva até o dia 28 do 4 de 2023, para compor a comissão para avaliação dos cursos de aperfeiçoamento e atualização que serão entregues pelos servidores municipais efetivos nos meses de abril e de junho do corrente ano, conforme previsto na Lei Municipal número 1.831, de 19 de 6 de 2008, artigo 5o, parágrafo 3o. Certo do seu pronto atendimento, já agradeço e aproveito a oportunidade para externar protesto, estima e consideração. Atenciosamente, Sabrina Dematé, assistente de recursos humanos, Valdecir Beck, assistente de recursos humanos. É isso, presidente. Indicações e camisa ao Poder Executivo Municipal para as devidas providências. Moção de pesar em camisa e a família enlutada. Passamos agora ao grande expediente, espaço destinados às manifestações dos senhores vereadores, escrito previamente na palavra livre. Concedo a palavra... A vereadora Maria Ângela Silveira Sena. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhoras e senhores vereadores. É, nossa plateia aqui hoje, composta pelo suplente de vereador Cleitinho e funcionários dessa casa, as pessoas que nos assistem pelas redes sociais. É, a indicação que eu fiz hoje com relação aos Correios, é, primeiramente. Com certeza não estou reclamando dos serviços dos Correios para mim. Eu, eu tenho um escritório praticamente ao lado dos Correios, eu sou muito bem atendida. A reclamação da população é que os Correios não chegam para fazer entregas em vários bairros da cidade. Por exemplo, no bairro Tabalipa, que é ali pertinho, não sobe os Correios. Lá no bairro São Cristóvão, eles não são atendidos em vários locais. Atrás do pancadão, acho que. Do Pancadão para ali já não chega mais o Correio. Atrás da igreja do São Cristóvão não chega. Aqui no São Tomás já não tem entrega dos Correios. Para frente, aqui acho que vai até a serraria do Sonda, não vai mais para lá, no aqui no, no bairro Lagoa Seca. Então, assim, a justificativa dos Correios, se você vai rastrear uma, uma, uma correspondência, é que é, tem restrição de entrega por risco ou difícil acesso. Mas a gente sabe que esses bairros não têm risco e nem difícil acesso aqui em Papanduva. Do lado direito da BR-116 também não são entregues correspondências. Então, assim, precisa ser ampliado esse, essa área das entregas. Claro que deve ser também por falta de efetivo, que eles têm um dia da semana, pelo menos até há pouco tempo, fechavam um dia tarde para ir para o interior, não sei que interior de que cidade aí, fechava a agência. Então, assim, as pessoas, além de não serem atendidas em casa, chegam ali nunca têm certeza também do horário de atendimento. Né? Se a gente soubesse certeza absoluta, o horário é igual ao horário bancário, também as pessoas se programariam. Mas o correio não é só mais usado somente para correspondência, né? lá também tem vários outros tipos de trabalho, pagamentos, inclusive. Então, a gente precisa que esse serviço seja ampliado e melhorado, e como é um serviço federal, quem tem que fazer o pedido é o município. Né? Se o prefeito fizer o pedido e justificar a necessidade de ampliação das áreas de entrega e também das, da, da ampliação dos horários de atendimento, tenho certeza que vamos ser atendidos. Hoje também a gente tem que agradecer aí ao deputado Fernando krellin que finalmente os parquinhos que ele encaminhou para o município estão sendo montados. E a gente vê, e soubemos lá pelos funcionários que estão montando os parques, que muita criança já para e fica encantada já, olhando, já quer brincar. Então, a gente fica feliz que tenha efetivamente demorou, mas essa obra está sendo entregue parquinho nos dois, nas duas praças aqui centrais do município. Então, muito obrigada ao deputado Fernando por lembrar da gente aí. Seria isso, senhor presidente. Eu abro mão do restante do tempo, se não tiver a partes. Concedo a palavra à vereadora Jaqueline. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos demais colegas vereadores. Boa noite ao Cleitinho, suplente de vereador, aos funcionários dessa casa, aos internautas que nos assistem. Então, essa indicação que eu fiz foi justamente por conta dos moradores ali do bairro Tabalipa. do, do É do bairro Tabalipa. Então, o que, que acontece ali? Ah, tem muito tem vários alunos ali que são estudantes do, do Alinor do, do menino Jesus das, das escolas aqui das proximidades ali lá do, do Valmir e o que, que acontece ali tem a entrada da Agricol e tem aquela entrada que é lá perto do, do, do Edirceu, que é lá na voltinha né? Só que o que, que acontece ali da voltinha? Ali é, ainda é, é mato, tem árvores, é um lugar que não tem casas e tal. Então, não tem movimento nenhum, não tem iluminação e tal. É perigoso as crianças passarem por ali. Né? Na situação que, se, que a gente se encontra hoje, a gente não pode dar mais chance né? para que aconteça as coisas. E aí, o que, que as crianças têm que fazer? Eles estão vindo pela, pelo morro lá da Agricol. E aí eles têm que atravessar o centro de Papanduva para chegar lá no Alinor ou lá no, no Menino Jesus ou, e nas outras escolas. Então, o que, que é a reivindicação lá dos moradores? Fazer aquela ponte que liga Graciliano Machado, a Graciliano Machado que liga, né, o bairro. Graciliano É a Rua do Alinor, né? É a Rua do Alinor. Então, pedi encarecidamente para o prefeito que faça essa ligação, que seria assim de suma importância para a segurança principalmente das crianças, né? É, outra coisa que eu gostaria de agradecer, de agradecer também é hoje eu precisei bastante da Evne, ela foi muito pronta em me ajudar porque esses parquinhos que, estão, que chegaram na cidade então eles, como teve uma demora bem expressiva, teve um dia que até que o Eerson achou que eu estava brigando com ele, porque quando eu. Era para vir um dia não veio, era para vir outro dia não veio. Quando foi a terceira pegada, eu digo, me deu o telefone desse homem, que agora é comigo a conversa. Aí eu liguei para o dono da empresa e eu digo, escute, é nessa vida ainda que vai vir os parques Pablapanduva, e daí ele me explicou que tiveram problemas e tal e tal, mas que é até o dia 10 e a tal parque aqui eu digo, até o último dia. Aí nós vamos tomar as providências. Aí e eles chegaram aqui no dia 11, não sabiam que era feriado. E o mais grave, chegaram e os parques da prefeitura estavam montados ainda lá, não não tinha sido retirado. E aí, o que que ele fez no dia 12? Ligou para quem? Para mim, como quem diz, você sabe cobrar, pois então é de você mesma que nós vamos cobrar. Eu digo, pois então agora eu também vou atrás de recurso. E aí foi até a praça. Realmente os coitados tiveram que primeiro desmontar o parque. Tinha alguns da prefeitura lá ajudaram e tal. Aí hoje de manhã eu fui lá de novo. Ele disse ainda está faltando gente, tem fio é, elétrico que, que passa aqui. Nós não sabemos. Estamos fazendo buraco e tal. E aí eu fui até, vim até a prefeitura. Falei com a Evelyn. A Evelyn foi prontíssima já chamou as pessoas para ajudar e tal E aí mais tarde eu passei lá, realmente já estava resolvido o problema que ainda tinha uma, uma tenda lá armada, tinha várias coisas que ainda precisavam ser tiradas para eles terminar e ainda e já tiraram também o parquinho antigo ali da, da José Guimarães Ribas, que ali também vai ter um parquinho. Mas, gente, eu não sei, eu estou emocionada com os parques. Eu achei que estão ficando tão lindo, as crianças estão, sabe? Tanto eu estava lá quando uma menininha chegou e já foi correndo subida. Aí o homem disse: menininha de Deus, você não suba porque ainda não está pronto, pode cair, né? E até eu gostaria de fazer um pedido para a população, porque eles amanhã eles vão é, cimentar, vão, é, como é que a gente diz? Concretar, concretar as bases. E aí, o que, que acontece? A Evne até me disse que vão ser colocadas fitas, mas nós sabemos que fita não segura ninguém se, se eles quiserem invadir. Mas é uma coisa para o nosso município, que é para a diversão das crianças e tal. Não vão lá, porque enquanto o cimento tiver mole aí fica uma coisa mal feita. Então, eu quero pedir demais para que a população colabore, para que a gente tenha esses parquinhos, assim, para as crianças poder realmente aproveitar. E também gostaria de agradecer mais uma vez ao nosso deputado estadual, Fernando Kreling, que nos atendeu e mandou essa, essa, essa emenda para também estar contemplando as crianças do nosso município. Muito obrigada. Abre mão do restante do tempo, vereadora. Abre mão do restante do tempo. Concedo a palavra ao vereador Moisés. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Boa noite a você que nos acompanha através das redes sociais. Boa noite aos funcionários dessa casa. E boa noite ao suplente de vereador Cleitinho Martins, que se faz presente aqui nessa casa de leis. O motivo da minha palavra livre de hoje é só para comentar sobre uma indicação que eu fiz há algum tempo, que ainda não foi atendido. Eu até é, faria novamente essa indicação, mas não, não sei se, se o regimento permite né, fazer novamente a indicação. Mas eu vou lembrar: a indicação 0012, 2023, é Serviço de Patrolamento e Cascalhamento e Compactação do Solo. Lá na Iraceminha. Esse pedido, meus amigos e minhas amigas, foram, foi feito no dia 23 de fevereiro. Então, tem algum tempo aí. Eu peço encarecidamente que o setor de obras e infraestrutura nos atenda, porque mais uma vez eu fui procurado pela comunidade pelos moradores sobre esse trajeto né, dessa rua ali próximo ao Parque Aquático na Iraceminha. Mais uma vez eu peço que. É, coloque no cronograma da, dos serviços aí da infraestrutura. Eu sei o quanto vocês trabalham, o quanto vocês é, fazem a, e acontecem pelo município, o quanto é difícil também, né, atender todos os vereadores. Mas eu tenho certeza que na medida do possível né, irão aí nos, nos atender. Eu também quero Hoje estive ali no Salão São Sebastião acompanhando os ensaios da, dos, candid, dos candidatos né, do 15 Festival da Canção Canta Papanduva. E digo a vocês que foi um, assim, emocionante né, de, de saber que tudo está saindo de acordo com o, o planejado e pela administração, por todos aqueles que estão trabalhando. Então, mais uma vez, eu reforço o convite à população papanduvense que se faça presente e acompanhe são 58 candidatos que irão se apresentar lá no salão paroquial São Sebastião nesse sábado e depois tem um, um baile né com Negão e banda Negão que era do São Marino né vocalista do São Marino estará em Papanduva e um evento esse que comemora os 69 anos da nossa Papanduva é muito bacana que você esteja presente né para incentivar ainda mais os talentos culturais da nossa cidade para prestigiar esse evento que comemora aí o aniversário de Papanduva. Então, só quero reforçar esse convite, já trazido pelo prefeito Jaime na sessão passada, mas eu queria reforçar para que todos se façam presente nesse evento. Era isso, senhor presidente. Obrigado aí pelo, pelo espaço e uma boa noite a todos. Abre mão do restante do tempo, vereador. Abre mão. a presidência para a vereadora Sandra, para que eu faça uso da palavra. Assumo neste momento a presidência. Bom, primeiramente, então, boa noite aos pares colegas, aos presentes e a todos que já mencionados. É, na verdade, eu peguei hoje a palavra também para parabenizar o, o deputado Fernando pela iniciativa, porque estive na praça, acompanhei e dá também enaltecer ao trabalho das vereadoras, porque sabemos que estavam em cima, cobrando. Então, é isso que é importante. Mas eu quero também aqui é, pegar o, o gancho do, do vereador Moisés, onde que ele citou da, da indicação dele, que é a segunda ou terceira indicação do mesmo pedido. Então, até repassar esse. que a gente, como vereador, não faz um pedido porque quer ver o governo mal ou criticar o governo, mas sim porque a população nos procura, nos cobra. Então é, nós temos que passar uma resposta para a população. Então eu vejo que talvez o legislativo nessa parte fica um pouco de lado pra, por essa questão. Então é muito é, importante que o governo olhe não como uma crítica ou como uma situação, mas sim como uma procura a nós vereadores. Veja que no dia, eu vou falar de um assunto, voltar no assunto dos vigias das escolas, que lá, dia 11 de maio de 2021, a vereadora Sandra fez o pedido dos vigias nas escolas. E veio brigando, veio cobrando. Eu não sei mencionar que quantas vezes a vereadora Sandra falou desse pedido. Ontem teve a reunião com as mães, foi feita a reunião do executivo e não foi convidado... Ninguém dos legislativos, nenhum dos vereadores. Então, não é que nós queremos aparecer na foto ou queremos. É uma, é uma cobrança que a população nos cobra. Então, é, repassar porque talvez é, é, tenha um, um, algum secretário que pense não está criticando o governo, tal tá, coisa não é. Muito pelo contrário, nós queremos contribuir com o que a população nos cobra. Hoje nós temos aqui mensagens nos no, no no, no é, na página oficial da câmara de vereadores de mães é, nos cobrando qual que é a iniciativa da câmara de vereadores nesse nesse assunto então foi apresentado aqui subscrito por todos os vereadores a indicação 054 onde traz é, é, o, o portão eletrônico enfim é, eu tive de tanto esse assunto ser debatido comecei a pesquisar hoje tem o dispositivo do botão do pânico que seria uma sirene, Talvez trazer, não é um dispositivo caro. Claro que nós vamos trazer essas indicações, as ideias boas, precisa ser copiada. Então, é, quero aqui dizer que a, ontem foi feita uma reunião, não, não, e aqui a, a, o legislativo está aberto. É, como o vereador Branco fez ano passado, com a sobra do recurso, comprou uma ambulância de grande importância, pouco divulgada também pelo executivo, que saiu daqui. É, nós aqui, eu estou falando hoje como presidente. Nós também, é, com a sobra do recurso, podemos aplicar nessa, nesse segmento para a segurança das nossas escolas. Mas isso é tudo um diálogo que vai ter que acontecer com o legislativo. Então, Vereador, o senhor me permite. É, eu tive um, uma indicação de um pai aí me dizendo que tem aluno, escolas do município que têm. Mais de 300 alunos por turno e eu hoje entrei em contato com a secretaria de educação e a Nelly me passou o censo escolar. Não tem nenhuma escola do município de Babanduva que tenha mais de 300 alunos por turno. A maior escola tem a escola Rubens tem 183 alunos vespertino, tá? E todas as escolas do município juntas dá 1.700 alunos. Eu acredito que nem todas juntas dá o número de alunos do Alinor, né? Então, é só para os pais saberem que a gente, todos, nós estamos todos nos informando, nos inteirando todos, os vereadores, sobre esse assunto da segurança. tá? Obrigado, vereador. É, e, finalizado, aí eu passo a parte para a vereadora. É, na verdade, é isso aí, vereadora. Então, nós estamos trazendo, te, tentando trazer soluções, tentando trazer... Tudo que, que é da nossa competência é, para isso aí. É, eu vejo que, é, quando eu falo da indicação da, da Sandra lá em 2021, em maio de 2021, eu falo que isso foi uma indicação, foi um pedido e teve que o assunto virar polêmica. Para resolver o problema. Talvez o legislativo sempre traz antes, porque a gente tem mais contato com a população. Então, é, só por essa é, quero que o governo municipal não leve como uma crítica, mas sim como é, uma, uma sugestão de todos esses pedidos. É o caso do vereador Moisés que traz aqui novamente o terceiro pedido. Por parte... quê? Porque o, o vereador Moisés está presente naquela, naquela localidade, com aquele pessoal que está pedindo esse serviço. Então, é... Senhor presidente, só para contribuir, uma parte, é, contribuir na, na discussão, e eu acho importante que se tenha esse diálogo junto com o executivo. Que nós sentamos na mesma mesa para discutir, porque os problemas e os anseios da comunidade, os vereadores, o prefeito, né... Secretários, nós todos temos que sentar e discutir juntos. Né? Porque eu vejo que, por, por exemplo, a nossa a companheira Sandra, o, no plano de, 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 de campanha da Sandra, já colocava isso dos vigias, né? já colocava isso. Como é que ela vai responder agora pros, né? pra, para os seus eleitores né? sobre essa indicação que não foi atendida? Né? Então, eu vejo que. É, há sim um caminho muito bacana e nós sentarmos e conversarmos porque eu vejo que do jeito que está da maneira que está sendo conduzida não é legal tá é, é só para é, só para finalizar nós também como eu falei do Fernando crédito também é, esqueci tem uma contrapartida do governo o município tem que realizar, mas o que é bom o que está acontecendo no município nós temos que falar mas também o que está né então é isso aí acho que a vereadora Sandra quer uma parte então obrigada Seria isso. Obrigada, presidente, pela parte. Então, boa noite, presidente, colegas, ao pessoal que já foi mencionado e a todos os que nos acompanham aí pelas redes sociais. É, foi muito boa a sua colocação, presidente e o vereador Moisés, pela lembrança aí da minha indicação, né? que já faz algum tempo, como já foi comentado, era um compromisso de campanha e eu sempre em contato com as mães, sempre, tinha, sempre tive essa preocupação. É, ontem eu participei da reunião, não como convidada, mas até por insistência minha, até em função de que algumas mães estavam tentando agendar um horário e não estavam conseguindo, e eu né, fiz uma, uma, ali um meio de campo e conseguimos, e eu me fiz presente na reunião também. É, durante a reunião, falei em nome de todos os vereadores, os vereadores podem... Até confirmar que a minha palavra foi em nome de todos: esclareci as mães, os pais, da nossa preocupação aqui como vereadores, e o quanto nós estamos atentos e o quanto nós estamos preocupados, e, e cobrando também né, ações do, do prefeito e da própria secretária, para que é, realmente essas, essas medidas aí de segurança é, sejam implementadas. Então, foi uma reunião, assim, bastante proveitosa, tinham muitos, muitas mães, pais, familiares, enfim. É, chegou um momento que eles até acharam que não poderia ser lá na prefeitura, pensaram até em transferir aqui para a Câmara, mas aí o pessoal se acomodou lá e conseguimos ter um bate-papo, assim, bem, bem interessante mesmo, onde muitos pais levaram a, as suas sugestões, né, suas angústias, e o prefeito também ali naquele momento se comprometeu que em até 14 dias ele deu um, né, foi pedido um prazo até 14 dias a contratação desses seguranças aí para amenizar um pouco a, a angústia aí dos pais vereadora só uma parte eu gostaria só de perguntar que eu fiquei na dúvida esses seguranças seriam armados ou não não tá sem sem o armamento tá é, daí até foi esclarecido ali os motivos né porque realmente é, para contratar os armados é bem complicado mesmo a é questão também de segurança né da própria escola e ali as pessoas as mães né que estavam presentes elas eles também solicitaram uma para que nós aqui nós vereadores elabore um projeto de lei para que essas ações ali prometidas se tornem realmente né? é uma garantia para administrações futuras. Daí também coloquei já para eles, né, a, que estava a indicação que a gente já havia encaminhado nesse sentido e que com certeza, né, todos os vereadores é, vão fazer aí de tudo para que realmente é, essas nossas crianças aí tenham um pouco mais de, de segurança. Mas foi uma reunião assim bem importante. É lamentável, né, que os demais vereadores não foram convidados. Eu, inclusive, pedi a palavra no final, só consegui me pronunciar no final, mas estava presente e né, representando todos vocês aí. E eu acho que os pais ali, as mães ficaram bem cientes de que nós estamos fazendo de tudo para ajudá-los. Eu até coloquei que não era né, o momento até para a gente falar sobre isso, porque é uma situação bem delicada e que eu não gostaria que tivesse acontecido o que aconteceu para eles relembrarem e agora tomarem as providências. Mas, enfim, né? o importante é que vai sair, eu acho que o mais importante é isso. É, eu não quero fugir do assunto, mas eu só quero fazer um comentáriozinho. É, eu até tentei me inscrever, presidente, mas aqui o sistema não, não colaborou. Só queria fazer um comunicado ali aos moradores da estação 66, que me solicitaram aí um... É, umas providências de melhorias ali no acesso eu entrei em contato já com a secretaria de infraestrutura para que tomem as providências então comunicar a eles que eu já entrei em contato também mandar um abraço lá para o meu amigo Leonardo e para todos os moradores dali que eu tenho um carinho muito especial para aquela para aqueles moradores ali por aquela comunidade obrigada tá pelo espaço Então, nada todos encerram esta marca. Então, a próxima sessão para o dia 18 de abril de 2023, às 19h, em caráter ordinário. Está encerrada a sessão.